X-Gamer, ready to beat. Pronto pra detonar. It's X-Life time. É hora da X-Life. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos aos Max Live, hoje com vocês, Tribu 2, parte 9, bom dia a todos! E aí, menino? E aí, Zezão? E aí, mãe? Bom dia a todos, vamos começar! E aí, bom dia a todos, vamos começar! Salve, Kogo, vamos começar. Oba, cheguei. E aí? Beleza? Tô morto. Tá cansado hoje? Nossa, mas ainda de como? Aí você descansou hoje, hein? Passei hoje. E aí, Milo, isso aí? Oi, descanso. Eu tô brisando. E aí, Marcio, boa noite. Tá quase zerando, hein, Shimu? Já lá vamos jogar E5 de novo. Aí sim. Preparando pra essa live. Nós vamos sofrer. Oi, pessoal, cheguei. E aí, Miso, como e tá? Aí? Tudo bem? Pra aí já foi. Nossa, eu tô mortão depois de nós. É, e você fez? Academia? Fui beijar do Japão. Ah, do Japão. Olha, legal. Lembra que eu falei que eu ia participar como voluntário? Então eu fui. Aê, que legal. Mano, eu tô morto. Nossa, imagina, hein? Amanhã, semana que vem, eu vou estar bem ferrado por causa do Anime Friends, que eu tô tão ansioso. Não, eu nem vou mais pisar ver depois disso. Vou tomar de gaberão e não vou mais pra evento nenhum. E a BGS? Ah, mano, só lamento. Vou caçar no Instagram do Blue, aí vejo as fotos do New Dimage. Ah, então você não vai dar BGS, então. Não, eu tô morto, mano. Na moral, acho que evento pra mim já deu. Ah, tá bom. Acho que eu fui besteira aqui, não deu certo. Deixa eu ver o negócio aqui. Tá, vamos ver se a internet tá colaborando hoje. Depois tem que baixar o R5, não tem ainda. Tem que baixar. Sabe? A gente começa a jogar em breve. Pra você ter uma noção, eu tô cansado que spa depois da live. Acho que antes da live acabar e nem vai ter filme hoje. Ainda mais que amanhã tem que trabalhar de manhã, então. É, então. A gente deixa pra sábado, pra domingo. É, amanhã é mais boa. É, amanhã eu vou jantar com a japonesa. Mas eles que brilhante. Nossa, mano. Eu pode tudo com Anime Friends, eu fico mais de 24 horas acordado. Nossa, eu imagino. Eu acordo uma da madrugada e volto 2h30 da madrugada do dia seguinte. Eu imagino. Porra. Moleque interativo. Porra. É cansativo pra burro aquilo lá. Nossa. Moleque Bom, extremamente imperativo. É, como você gosta. Eu Por exemplo, sei, mano. nossa. Eu gosto, mas o kimono, pra mim já deu, tá ligado? E não, o meu full switch é muito pior, porque aquilo é quente, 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 quente. Só pra ter uma ideia, eu tenho uma roupa só pra vestir meu full switch. Porque se eu usar uma roupa só, fica toda suja de. Então é basicamente como se eu tivesse, como é que fala? Tomado um banho tomar um banho de suor. Não tô brincando. Tem que Ô, gostar mesmo. Mills, Oi? posso trocar um papo contigo na outra calma, aqui em cima? Aí sempre que tinha jogado, sempre tinha jogado, chamou aí. O que aconteceu? Não, eu quero falar uma coisa em particular pra não é live. Ah, tá, beleza então, ok. Já volto, rapidão. Shugentatsu é nesse lugar. Tem que ir para ajudar.
来やがったな。ウォンはどこだ。主元達は。他人の心配をしている場合か。何、調子に乗るのもここまでだ。ei! 主元達はどこだ。屋上だ。ウォンはあの子も一緒なの。屋上か。É, brotinho. E aí, mas tudo bem? Vamos lá? Isso, vamos lá. Bora. Tô com umas ideias aí. Já expliquei pro Mills o que houve e por que eu não vou mais evento. É, tudo bem. A gente já se encontra. Exime, que tal a gente se encontrar com o Kogadjo na semana, então, na Bar da Liberdade? É que assim, eu tive uma ideia melhor, sim, porque ele ficar sofrendo com o evento, eu decidi falar com o Mills. Vamos fazer o seguinte, ó. Já que o Mills quer se contratar assim, bora marcar um de sair no final de semana. Ele vem pra São Paulo e a gente marca um ponto e bate perna, tá ligado? Mesmo que tá na sua semana de aniversário, que tal? Aí se encontra. Ele pode se contar na Liberdade? Ah, a gente pode comer um. A gente marca de comer lá um sábado, tá ligado? Uhum. Vamos? Tem a Suquinha que é em frente da estação, sabe? Então, tipo, dá pra comer lá. Caramba, ih, deixa eu ir aqui, peraí. Não sabia que. Suquinha ou Momoto, hein? Pode ser. Suquinha é bom, que é perto da estação da Bia, perto e dá pra marcar fácil. Tá bom, tudo bem. Momoto também é motor, hein? Nossa, eu não cheguei no Momoto, mas. Explora o namorado. Ah, Momoto, eu gostei. Eu não cheguei não, mas tipo, já comi outro, eu estava fazendo isso aqui e a comida é boa. Aí você vai ficar assim no lugar novo, você sabe. É, maneiro, vai ser maneiro. Pim, me consertar aqui, peraí. Tá na semana do meu. Ah, não sabe. Vamos. É, sim, a gente aproveita. Marcamos no sabadão e a gente come lá alguma coisa. Ótimo, perfeito. Tá marcado então. É, aproveita a gente vai antes da live, né? Uhum. Sim, e o Mills vai vir aqui pra live no meu nível? Não vai fazer? Aham. É, então ele vai cair. Vamos dizer que meu cosplay do Mills vai ficar um pouquinho diferenciado. Então ele vai fixar alguma coisa, e volta pra casa e faz a live do Mills, faz isso lá. Beleza, certinho, tá confirmando, a gente se vê então. Mas fazer assim, tá ligado? É, tudo bem. O que importa é se encontrar. É isso aí. Uhum, tá. Eu vou ver se eu vou na BGS esse ano. Só fico muito. Você quer ver o New Dimage, né? Quem? O New Dimage. Perdeu a aposta. É, exatamente. E o Bruno de Garçona. Vamos ver. Isso porque o próprio Bruno tá querendo de garçom, não é nem prenda. Vamos ver se eu consigo encontrar lá, hein? Ele vai me reconhecer, o Bruno, será?
Ah, tenta lá, mano. É tua cara, então é fácil. Eu vou botar tipo o Switch, então talvez aquele que vai me encontrar. Ah, se, bom, você, se você olhar o Sonic, é a cara dele, o Bru. Todo mundo parecido comigo, pô. Basicamente, é o Zeng parece o Bru, o Bru parece o Bru parece eu, o Bru parece você, o Bru parece você. Pô, é só clã, tá ligado? Pô, será que, sei lá, será que eles têm... Miluverso? É, só pode ser. Miles Verso? É, com certeza, quatro versões minhas. Olha só, apareceu o Lendinho, olha aí, olha aí. Não, pra ficar um... perfeito, eu só faltou que você parecido. É. Então, estamos finalizando o terceiro disco. Vamos dizer que essa é a última batalha. É o último do 2? É, do terceiro disco. Não, mas é o último, então, mas é o último do Shumo 2, né? O último disco. Exatamente, né? Essa é a última batalha. Vamos enfrentar finalmente o Donil. Lembrando que o Quantum Event final tem uma pegadinha. E é daí que vem a Shenron? Que dá sim. É, vai aparecer. Sim, assim que termina aqui. Bom, eu consigo se contar com o Landi, mas... Aí, olha. Ah, o Landi já é outra história. Já caiu fora. Agora, nossa. Tá enfrentando o Donil agora. O Donil é difícil. É chato. E vamos ver se o Tenant vai colaborar. Bem, por enquanto tá ok. No início tava meio zoado, agora deu uma melhorada. Tô um pouquinho nervoso. A voz quando vamos jogar o R5 vai estar boa até igual no reino que a gente jogou. Nossa, vai estar muito louco. Eba! Eu vou mudar minha live também. Eu acho que eu vou mudar das minhas cenas no OBS. Deixar um pouquinho. É. Vou dizer que eu vou pegar uma imagem de floresta em GIF. Caramba. Eu tô com medo que o Itami vende. É que se você falhar com o Itami, você tem que fazer a batalha de novo. Presta muita atenção. Tipo assim, piscou já era com o Item Event. Ah, esse eu sei todo jogo assim. Você tem. Não, tipo, você tem menos de um segundo pra. Cuidado. Droga. Eu tenho que apertar o Y pra você atingir. Tão perto do final? É, sim, tem 4 discos ainda. Cara, o Donnie é chato pra caramba. Essa batalha é a mais difícil do jogo. Ó. Não, quando ele faz. É, realmente, eu tenho que tomar cuidado. Depois que o oponente também recupera energia. Pronto. Ih, caramba, não foi. Pô, tô falando? Caraca. Eu tô falando? Tipo, todas as batalhas foram fáceis, agora aqui com o Donil, meu Deus do céu, é difícil. Esse agarrão dele que é o problema. Ó. Ó, quando agarra você tem que apertar o Y pra trás. Ó. Eu acho que não funciona. Difícil, né? Oh, meu amigo, o que é isso aqui? Já era. Ah, deixa pra lá, vou tentar de novo. Pelo menos precisa fazer com o de novo, peraí. É muito difícil acabar com ele. Um de novo. Lado bom que o Shimon não é, me fala, é injusto. Sim. Eu fico imaginando, acho que o padrão do Doni deve ser o mesmo do personagem do Final Fighter. Acredito que seja algum chefão, ou chefão no jogo. O Akira contra o personagem que tem essas mesmas habilidades. Ah, sim, já sei como lidar com ele. Esse agarrão é muito perigoso. Tem um jeito específico de lidar com ele, é diferente dos outros chefões. Como que errou o Quantum Event, recomeça a batalha. Agora sim. Vem cá, deixa eu atacar. Eu só vou contra atacar, não tem outro jeito. Aí você me agarrar assim, ó. Ó.
Aí. Ó, oh, aí, opa. É, realmente é um tanque de guerra esse Dunyu. Eita. Opa. Três socos. Acho que uma divisa do P.O.P. do Warrior do primeiro Shimu. Sabe aquele grandalhão, aquele lutador de luta livre? Sim. Acho que é mais difícil. Não, não, acho que é um pouquinho. Não. Acho que o Pedro acho que é pior. É que tipo aqui, acho que a jogabilidade do Shimu 2 é maior do que o primeiro na questão das batalhas. Se a gente conseguir zerar hoje, zerar semana que vem. Ah, semana que vem não vai dar, que eu tenho que. Aí eu tenho o Anime Friends. Mas vai ser sexta-feira, sexta-feira não. Ah, desculpa. Ih, pensei que hoje fosse sábado. Tá, beleza, a gente tem uma semana que vem. Vou comemorar. É, zerando o Shemu, dois vão comemorar no Anime Friends, hein? É, Xemi, a gente se vê então, hein? Você vai ver as pálpebras do meu Full Switch? Vai ver, eu vou te falar onde. Quer ver os cosplay que vai achar lá. Tô muito ansioso também. Será que algum cosplay do Konoha? Não sei. O que é aquele Batman Coringa vai? Ah, eu queria tirar foto com ele. Já pensou numa foto que você vai tirar com ele? Como seria a minha foto com ele? Nossa, o Donnie é um lutador de sumô, hein? Ó. Missão, tô indo bem. Aí, ó. O que eu faço? Traz pistol, ó. Ó, missão, olha. Já lidei com ele, ó. Tá quase acabando. Curtam event. Eu espero que a gente não trave aqui, porque não quero ter que fazer tudo de novo. Se eu errar uma única vez, já é, tem que fazer tudo de novo. Eu tô com medo de errar essa porcaria. Vamos ver. Nossa, eu tô com ansiedade aqui, meu Deus do céu. A mão tá suando pra caramba aqui. Fazer tudo de novo aqui é um desastre. Ah, era a esquerda. Ó, tô falando, ó. Dois esquerda aí, pô. É, desculpa, nossa. Eu tô falando que é difícil pra caramba. É, eu acho que hoje, acho que na primeira hora vai ser só enfrentar um Dunyu. Tipo, eu não zerar, não consegui zerar hoje, mas semana que vem acaba. Ah, três horas ou vamos ver? Vamos ver. Eu não sei se. Vamos ver, o Dunyu que tá chato pra caramba. Ó, já começou um bicho. Eu falei que é cura pra caramba. Acho que até que faz sentido, porque isso aqui é a batalha final. Depois já só. É só ir pra um vilarejo específico com alguns Cutter Events. Agora a batalha, isso aqui é a última mesmo. É só pegar o patão dele. Cuidado. O problema é o garrão dele. O garrão dele é o mais forte possível. Ó. Já tô acabando com ele, hein? O bom é que ele é lento pra caramba. Mas também é o tamanho dele, né? Ele até pesa uns 200 kg, sei lá. Ou até mais, acho que 300, sei lá. Exagero. Olha o tamanho do cara. Esse esquerda Y. Duas esquerda Y. Tá bom. Vê se acabou essa parte. Acho, ai, meu Deus. Acho esquerda cima Y. E agora? E agora? Esse aqui também é muito ruim. Aquele que é pegadinha que eu já decorei. Então, pode anotar. É, parece que eu anotei em algum lugar pra não esquecer. Mano, do pouco, ó, só. Ó. Eita, agora tá rápido, hein? Eita. Eu tô falando. Você conhece algum personagem de luta que tem um agarrão forte? Você consegue. Goro? É o Goro aqui. É como se fosse o Goro aqui.
Ó, é o garrão do gol. Aí, olha. Tava com você. Opa. Caramba. Eita. E agora? Aí uma é esquerda Y, depois outra, duas esquerdas Y. E qual é esse game? Lembra? Baixo, esquerda, cima. Tá, tá. Tá, já decorei. Aí o outro é duas esquerda, duas esquerda e depois Y. Tantantão. Engraçado que a gente tá funcionando bem aqui. E o outro é agora, você lembra? E agora? Não lembro. Baixo, esquerda, cima e Y. Falhou. Ué, o botão não funcionou. O botão não funcionou. Baixo, esquerda, Y. Baixo, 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 esquerda, cima, Y. É, eu não sei. O botão não funcionou. O botão não funcionou. Eu não sei. Ué, contei pra onde funcionar. Peraí. Eu contei pra onde funcionar do nada. Ué, não tô conseguindo mexer aqui. Isso aqui. Ah, seu controle. Seu controle de. Ó. Preto o Esk, rapidão. Preto Esk. Tá funcionando o Esk? Ué? E aí? Eu não, sei é, você consegue. Você consegue. Preto Esk, Zinho, rapidão. Preto Esk. É, eu não sei, o controle pode funcionar do nada. Eu, hein? Deixa eu ver aqui. Ué? E aí, Gabriel, beleza? Oi, irmão, tudo bem? Seja bem-vindo. Tô quase. É, estamos mais ou menos perto do final do Shemu 2. Falta pouquinho. Pior que o controle falhou exatamente na hora do Quick Time Event, hein? Eita, hoje não é meu dia não, de sorte, hein? Eita. O que é só isso? É, sim. Acho que são só três, esse aqui. Sacanagem. E o Book é, não é tão difícil assim. Só é sacanagem tem que Quick Time Event de comando no finalzinho. E, isso aí, é, Manel. É, Manel, semana que vem a gente tá indo pro Friends, hein? Só mais 9 dias. É, tá bom. Outro que tem o agão jato é o. É o Zugif. Ah, é, é. Aqui tá mais pro. Como é que é o. O Ed Honda, sei lá, que grandalhão. O outro grandalhão. O Zugif também é grande também. É. É. No caso ele é musculoso pra caramba. Tá, a gente lembra, né? Eu espero que. Espero que o jogo não bugue dessa vez. Aí dois pra esquerda. Sim, mas tô de boa, só essa parte aqui que tá difícil, peraí. Por favor, o controle não dê problema dessa vez. Isso aqui não pode dar problema. E agora? Ah, não foi. Baixo, esquerda, cima. E é, não funcionou. Não sei se você consegue. Tá, vamos ver aqui. Tá fazendo aqui. É, mano, aqui tá fazendo até um pouquinho de calor. Deixa eu ver aqui com temperatura, 23 graus, vou falar isso, eu vou até ligar com o saldo, tá difícil. É, você consegue anotar aí o... Ah, já sei, vamos fazer o seguinte aqui, só se eu quero... Já volto, rapidão. Eu só vou ver aqui... Se eu... Eita. Deve no flash drive. Hã? Tá, só um pouquinho. Só fazer um negócio aqui primeiro, só um minutinho. Bom que já tá no finalzinho, esse quanto é 20 é chato de fazer. E pode tudo que eu vou ter que fazer algo pior que isso aqui no 4 disco. Vou aqui o comente com o Time Event de 5 botões. 5. Tinha que ser, né? Tá, já decorei aqui, tá bom. Baixo, esquerda, cima, isso, tá bom. Vou anotar aqui pra não esquecer. Ele aqui não tem 100%, rapaz. Só fazer o Quick Time Event. É, anda de boa, tranquilo. Deixa eu ver. Opa, opa, opa. Ah, tá certo. Tá. Aí, eu já anotei aqui. É baixo, esquerda, cima, Y. Pam, pam, pam. Tá. Aí o último vai ter pegadinha. Nossa. Se eu derrotar o Donil aqui. Ele mora no interior de São Paulo. Ou mais. É. Mas aí... É. É, eu moro entrei bem longe da capital. Acho que dá umas 3 horas e meia de viagem daqui até São Paulo. Nossa, quando eu fui viajar pro janeiro ano retrasado, nossa, foi mais. Acho que foi umas 3 horas de viagem. Longe pra caramba.
Com essa mente de um estado pra outro. Ó. Você tá mais fácil, ah, o Domil? Ah, tá bom. Isso, pode agarrar mesmo. Agarra mesmo pra você ver uma coisa, Domil. Calma. Ei, pois é lá. Já tem que correr os dois primeiros agora. É, mano, exatamente. Tá difícil. Não sei por que eu senti tanto calor hoje. Calor? Tá fazendo 20. É, sentindo calor. Não sei por que eu senti tanto calor aqui. Tá fazendo 23 graus aqui. Eu sou do janeiro, então. Eita, ferro, esse Doninho é irritante pra caramba. Eu dei esse agarrão dele. Finishinha. O que é? Mortal Kombat agora, é? Um chato. É caso que é bom, ele tá com um pontinho de energia. Será que o Shimo 3 vai ser mais difícil do que o 2, será? O Shimo 3? É, não sei, vamos ver como é que vai ser o sistema de batalha. Tá, vamos pular isso aqui, tá ficando chato já essa batalha. Fácil. Aí, rapidão. Opa. Tá, Samsung. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Beleza. Então, mano. É, não, não conheço. Capão Redondo. Que? Exato, tudo bem? Como assim? Eu não conheço. É, Capão Redondo. É uma cidade do interior de São Paulo. Isso eu não conheço, não. Não conheço também, não. Eu nunca passei lá. E olha que eu sou de São Paulo. É, talvez seja um lugar. Então, coloca aí, olha. Interior, esse interior. Caramba. Seja essa, onde for, eu não conheço, não. Ó, essa aqui tem pegadinha. Tem pegadinha. É pegadinha. Yes! Acabamos com o Donil. Acabou. Agora vamos pro quarto disco. Essa foi a última batalha. Ei. Essa habilidade que o Eu uso agora foi ensinada pela própria mestra tal. Acabou. Tchau, Donil. Pô, eu tô com essa pessoa de Capão Redondo, deixa eu ver aqui onde fica, rapidão. Será que fica perto da minha... Peraí. Deixa eu dar uma olhada aqui, eu tenho coisa pra saber aqui. Vou ver aqui, distância de cidades, site muito bom. Aqui, Iacanga, Capão Redondo, deixa eu ver. Capão Redondo. Deixa eu ver aqui onde fica. Por aí. Nossa, é bem longe. Nossa, é longe. Muito longe, Capão Redondo. Caramba. Ah, tô vendo. Fica ao oeste da capital de São Paulo. Agora que eu vi. Ah, sim, mano, acabei de ver. Ele não é muito longe da capital, não. Ele fica mais oeste. Miz, acabei de falar daquele anime pro Loki. O quê? O de ontem. Ah, sim. Mano, aquele anime aleatório. Pô, foi... o jogo simplesmente curtiu com a minha cara. Pô, de repente passa o jogo de propósito isso aí. O jogo foi de propósito, só pode, pra me zoar. Eu tava tão bravo comigo que eu sabia fazer isso. Pô, o jogo muito tom. Mano, caramba, o cara vai ganhar de lanche. Pô, sacanagem. Não dá pra tankar, só pra te engraçar, né? É só pra te engraçar. Pô, não dá pra tankar essa porra. Pô, jogo de engraçado fazer isso comigo, de... Pô. Ei, pessoal. Loki, oi, tudo bem? Loki, você não leu errado. Exatamente, o jogo me trollou feio pra caralho. Não. Eu tô falando do anime. Que jogo? Ah, sim. que coisa mais aleatória. Uma pergunta aqui, como é que eu vejo em qual level eu tô na Steam? Cara, aí já não sei. Olha só, presta atenção aqui. Presta atenção. Foi uma coisa revelada. Então, o Lendi matou o pai do Yon por vingança.
Olha só. O pai do Leon matou o pai do Lendi. Aí, olha. Exatamente. Foi vingança. Dá uma lida, Loki. Não precisa precisar, só na descrição. O Jao Sonin foi revelado. E você lembra daquela foto com o pai do Yoh junto com uma pessoa que não foi revelada ainda? Naquela na casa do Azuki? Então, já vou falar aqui uma teoria. Minha teoria é que esse cara que tava ao lado do pai do Yoh é o pai do Lendi. Eu acho que isso. É uma teoria que eu mesmo criei. Que pode ser sido isso mesmo. O que te faz pensar sobre isso, Luiz? Quiseram grandes amigos, os amigos e treinaram juntos na China. Sim, mas o que tem a ver isso com o filho do Lendi, tá ligado? Não, tem a ver com o pai do Lendi. Ah, pai do Lendi. Ah, tá, o avô. Tá. Tá. Tem eu falei, foi vingança. Então os dois treinaram com o próprio pai? Não, estavam juntos. Deixa pra com calma. Foi revelado que o Lendi matou o pai do Yoh por vingança. Por quê? O pai do Yoh matou o pai do Lendi. Entendeu? Ah, tá. E naquela foto que eu mencionei. Tudo por causa dos espelhos, né? Uhum. Ah, já era meio óbvio. Os caras querem brincar de espelho meu. E agora vai ser explicado sobre esses dois espelhos, ó. Finalmente. Tanta coisa, finalmente não conseguiu. Eles querem brincar de espelho meu, tá ligado, Mills? That's all. Loki, você leu aí a sinopse? Eu vi. Vamos ver. Você viu lá, vai dar 40, vai dar R$35 pra você, mais ou menos, pra você comprar todas as DLC. Eu só tenho duas no caso. Eu vou pegar o jogo base mesmo, que tá R$39. Ó, o jogo com tudo já, aliás. Eu comprei dois toques no... Não tem pra mim não, mas beleza. É na nuvem. Ah, na nuvem. Cara, eu gosto muito de comprar na nuvem, que você compra lá e manda pra Steam, velho. Eu também compro lá, ele é muito bom. É. Eu comprei jogo pra caramba lá. E é pior que o cara que roubou minha conta, por mais que ele não consiga mais mexer em algumas coisas, ele tá conseguindo ainda pegar meu dinheiro da Steam. Que então, isso? Cara, nossa, eu não sei como é que esse cara tá fazendo isso. Eu já mudei senha, já troquei, já coloquei Steam Guard. E ainda tá acontecendo, então o que que eu faço? Quando eu compro algum jogo, eu compro pela nuvem, que pelo menos eu garanto que eu não vou perder nada, entendeu? Ai, nossa, que vagabundo esse bandido, não é? Porque a minha conta não tem como eu me desfazer dela, tem muita coisa nela. É. Ainda bem que quando o meu dinheiro sobra na Steam, eu sei que eu mesmo gasto, então já... Não, olha só. O cara gastou o meu dinheiro da Steam, que tinha R$11. Vendeu os meus itens de jogos de troféu e tudo mais. Minhas skins do CSGO ele vendeu. Só ali ele conseguiu, acho que uns 50 conto. Nossa, que vagabundo. Vagabundo. E é ucraniano, hein? Aí que tá. Por mim, tanto faz a skin. Porque. Tipo, não é lá muito grande coisa pra mim. Agora, sinceramente, um cara desse tem que queimar no quinto dos infernos. Ah, dose pra usa pegar ele. Hein, Loki? É só dose pra usa achar ele. Eu mexi no Steam Guard de novo, troquei minha senha. Ele não tá alterando mais a minha conta, porque ele sabe que eu recupero ela de algum jeito, mas... Ele ainda tá conseguindo pegar minhas coisas. Nossa, ai meu Deus do céu, imagina que tem como assim. Fazer logout de outros dispositivos, pra ele não conseguir entrar? Logoff? Cara, acho que eu tenho que fazer isso aí depois. É, tenta fazer logo, esse cara para de ficar. Vai lá, Logoff em todos os lugares. Aí, quem sabe, ele sai e não entra mais por causa da senha, que a senha tá mudada. Não, mas é aí que tá. Quando você troca a senha, o Logoff já é feito automaticamente. Ah, meu Deus, esse negócio é complicado. Eu lembrei disso agora, mas o Logoff já é feito quando você troca a senha. Não, é melhor fazer o Logoff, aí você consegue fazer o Logoff. Tá acontecendo algo assim, mano. Tá acontecendo uma coisa comigo, de... tá. Aconteceu uma coisa meio chata comigo que eu tô quase todo dia recebendo mensagem de convite. Cara, que eu não.
todos os dispositivos. O único dispositivo que ele não fez log off foi o meu celular, porque ele tá com, eu tava usando o Steam Guard nele pra poder pegar o código de volta. Ai, que bom. Ô, Loki, tô falando aqui que o Link Evolution tem todas as DLCs. Sim, o Link Evolution tem todas. Ele tá 39. Você caiu daqui, Tati, aqui. Deu uma pata aqui. Então, seres... Então, seres... Na rua, de novo. Internet X-Men, tá bom aí? Dê uma cadinha. Nossa, olha só, olha. Essa parte. Agora, finalmente, para a cidade de Bailu, Guilherme. Onde o Log, pegou tudo jogando essa prova, hein? Onde o pai do Will e o pai do Lady treinaram juntos. E lá a gente vai contar com a Shenhua, que apareceu no sonho do Ryo no primeiro Shemu. Ah, tem um jogo aqui que eu acho que o X-Gamer pode interessar. Qual? Marvel vs Capcom Infinity Deluxe, tá? R$25,99. Ah, legal. O cara tem tudo. É. E Devil May Cry, aquele que, do Dante que eles ninguém gostou, tá R$15. Eu tô falando, mas tem tudo. Eles podem não ter gostado do personagem, mas a jogabilidade é boa, cara. Ah, eu joguei um pouquinho na casa do X-Gamer um tempo atrás, eu curti. Muito bom. E o Monopoly Plus tá R$18. Ah, sim. Quero trazer duas palavras de Valhalla. De Valheim. Uhum. Ah, ele se lembrava que você comprou o Monopoly pro geral só pra jogar de meme. Cara, eu tô aqui, ó. O Monopoly, os que eu tô pensando em pegar. O Yu-Gi-Oh! Que eu já praticamente já confirmei. E o Monopoly. Cara, já peguei todos os jogos aqui, Loki. Peguei o Dagoceiro da Clover, peguei o Sifu, peguei o Ninja Gaiden e o Sonic Frontiers. Uhum. Vê se eu consigo montar um negócio aqui. E eu acho que agora eu vou dar aquela pausa, tá ligado? Porque tudo que é bom dura bom, que gasta com duração, tá ligado? Eu acho que o Monopoly, não sei. Eu gostaria de comprar o Monopoly pra jogar com vocês, né, no caso. Sabe, tem como o Monopoly, pra comprar o jogador geral. É quatro pessoas, né? Eu comprei uma demanda pra geral, tá ligado? Tipo, uma pergunta pra mim, pra tu e já... Ligou do nada, velho. Caiu aqui. Ah, tá. A pessoa deixa tá zoada de novo. Temos que ir no Caio. E aí, tem que ligar lá de novo. Tá. O internet tá normal. Algumas delas tem que falhar, não adianta. É isso. Calma. Meu fone tá desligando sozinho. É sem fio? Parece que sim. É assim, meu. A gente tá ruim? Não, é o do Loki, lembra? Não, porque o parceiro tá travando aqui. Ah. É, o meu fone é sem fio. Eu troquei aqui o USB, porque eu tô achando que essa entrada USB minha que tá bugando. Ah, que é um dispositivo Bluetooth? É. Ah, a minha também tá meio zoada também. Agora na live, agora há pouco que dispariou do nada, na pior parte possível pra dar problema. Ah, eu perdi de um boss no jogo porque o meu controle dispariou, eu devia ter suspeitado. Ah, é chato, meu. Tipo, esse Bluetooth aí. Eu acho que eu tentei pegar um bom aí, mas... E pode dizer que eu não consigo usar dois dispositivos ao mesmo tempo, porque aí fica dando conflito. É por isso que eu tô jogando com o controle Xbox One junto com o headset. Eu tenho fone de ouvido aqui, mas eu uso só pra a gente assistir algum vídeo, alguma coisa. Meu fone eu já tenho ele desde 2017. Nossa, tá bem. É de qual marca? Ele é um Corsair. Ah, essa marca é boa, conheço. Inclusive, eu tenho dois pelos de mamãe arranha dessa marca. Ele é um fone muito bom, cara. Uma dura 6 anos, é bom mesmo, nossa. O que eu peguei aqui, o que eu tenho aqui é da minha loja. Olha os celulares. É um fone de vida muito bom. Ô, Milos. Oi? Na moral, eu tô pensando em ver esse mouse aqui. É. Tipo, o que você viu aqui?
Engraçado é que meu mouse foi quase o mesmo preço, metade do preço do fone. Então é bom isso aí, nossa, mas dura tanto tempo assim, muito bom. Meu mouse foi R$325. Quanto? Meu fone, R$325. Bom, nossa, esse é bom, sabe? O meu acho que foi mais ou menos esse preço. O mouse game igual o meu? A gente usa, é que assim, a gente tem os mesmos prefixos, que é mouse, teclado, headset. Então o meu é da Pichão, agora. Ô Milos, esse fone é tão bom que hoje em dia ele tá mais caro. É? Nossa, essa marca é boa, do Red Dragon. Eu sei que é Red Dragon, mas... Eu sei que é Red Dragon, mas o que, tipo... Dá uma olhada nesse mouse aqui, porque, tipo... Apesar de ser da Red Dragon, que é bom, mas é cabreiro. Que é igual o nosso. E fala que... Caiu. Com esse fio, sabe? Ele é os dois, no caso. Eu tô pensando pegar na frente. Pra trocar esse meu aí, que tá uma bosta. Esse eu entendo bastante, igual o nosso aqui, igualzinho. Gols da Warner, né? Exatamente, a mesma coisa. E dá um clique aí no Sajardão, esse daqui, deixa eu ver. Se eu pegar os jogos que eu tô querendo aqui, eu tá indo. Tá ruim assim. Pô, o Zumbi, acho que pega esse mouse na Black Friday, hein? No e Zumbi, o DMC Devil May Cry vai dar R$100 praticamente. A série inteira? Eu vou comprar o Yu-Gi-Oh! A série inteira, o Monopoly, o Marvel vs. Capcom Infinity Deluxe e o Devil May Cry. DMC. Os três filmes jogos ou. É aquele DMC que ninguém gostou. Eu gostei. Eu não sei qual é, porque não vou jogar no Cry. A gente não chegou lá ainda, a gente vai jogar. A gente tem um cadeiro que eu acho que é do 1 ou 3. Vamos jogar ele na nossa mata, né? Eu acho que esse aqui que tá falando é o Estrela 4. Qual? Acho que esse aí seria o 4, né? Que ele tá falando. Seria o 5. O 5, só que não é o 5. É o reboot. Reboot. É o DMC Reboot. É o que o Virgil tem cabelo. Ó, o Virgil não, o Dante tem cabelo. É o que tem a busta do Mega Man? Tem? Tem. É. Ah. O 5 tem. Foi engraçado. Não, é o DMC, é outro. Olha só, vou ganhar 244 drops. 44 drops. É bom. Muito bom comprar na nuvem por causa disso. Você ganha pontos pra ganhar desconto em outros jogos. Tá caindo. Opa. Tá ruim? Tá caindo. Bem na hora da cutscene, hein? E pior que tem mais que o meu event. E a cutscene é grande pra caramba, hein? Finalmente, tô indo embora, hein? Lugar novo. Vou reiniciar o meu. Passar um pouquinho, passar um minutinho. Espera o seguinte, deixa eu salvar primeiro, pra ter que fazer tudo de novo. Deixa eu passar a cutscene então. Aí a gente salva. Porque fazer tudo aquilo de novo. E sabe o que aconteceu comigo? Quando fui jogar no Dreamcast? Foi uma coisa que eu não salvei, tinha que fazer batalha de novo contra o Donil. Num dia de bar. Aí olha, um novo lugar. Então nesse lugar. É. Exatamente. Tô indo embora, hein? Nossa, tem um NPC nesse lugar aí que tem uma dublagem em inglês que, cara, é a coisa mais horrível que eu já escutei toda a minha vida. Sério? Porque dublagem. Parece que é um robô. Eu tenho quase apostando que é um robô que dublou um dos NPCs. Aí. De novo. Só vou chegar aqui, aí eu vou salvar. Aí depois a gente vê, vou dar internet. Tá. Só um pouquinho. Ô, Loki, você perdeu, hein? Loki? Você perdeu, hein? Você perdeu, hein? Semana passada foi meu nível, Loki. Semana passada foi meu nível, a galera aqui comemorou. Não, é meu trintão. Feliz aniversário pra você, cara. É trintão agora. Que nem o US Gamer. Eu sou muito querido, essa parte que me dói.
É. Aí, eu não sei como é que é. E disso ninguém ficava afim. Enquanto a gente fazer 40 anos, hein? Ah, não me lembro disso, pelo amor de Deus. E pô. Ixi. Eu tô quase metade do caminho. Eu não consigo. Eu não consigo me imaginar com 40 anos, eu não consigo, sei lá, acho que existe. Mano, você imagina pra me chegar nos 30 ainda. Mano, eu tô aos 30 com uma cara de 18. Caiu. Tem 22 anos. Cara, é impossível você olhar pra mim e falar que eu tenho 30, tá ligado? Tipo, tem uma... parece que tem metade da idade. Uhum. E não tô zoando. Todo mundo fala pra mim também que não parece ser trintão. Mano, não importa o que você vai falar, essas caras vão mostrar metade da cidade atual. Meu pai aqui parece que tem 50 anos, mas na verdade tem 63. Nossa! Aí não, papai não parece nada. Parece idoso, nada, não parece nada com idoso. Minha mãe que tá com 62 anos e tá com uma cara de 40. E o Ralph, que faz o Danny, que tá idoso, parece nada com idoso também. E o Elizabeth, que faz o John Lawrence. Mais ou menos. O Johnny pode ver que tá um pouco mais. Não, o ator do Johnny parece um pouco mais novo. Tipo, uma casa de 40, aqui, tá ligado? Não, acho que pode ser 50. Mas ele aparenta ter uma cara assim. É. Olha só, o código não quer ativar, velho. Tá falando que o código tá errado. Hein? Pensa que é mesmo, já sabia. E se você trocar o código? Ou vai ter que pagar de novo pra isso? Eu teria que pagar de novo pra isso. Tá, pensa, já volta. Volta ali, rapidão. Tá, boa sorte aí. Ver o que tá acontecendo. Fala, verifico se está correto. Pode haver confusão entre as letras L. Ai, cara. Quer dizer, tudo bem? Vamos lá, vamos testar de novo? Vamos ver se tá funcionando. De ativação, agora eu tô sem como pegar o jogo. E agora? Não, eu vou pegar mais tarde. Só se esse cara hacker roubar meu jogo, né? Mas... Ah, nem fala isso aí, nossa. Mas é só mesmo o Minecraft, porque os outros eu aparentemente vou pegar. É. Tá. Ah, então os outros eu peguei, na verdade, só falta o Minecraft. Tá, vamos continuar então aqui. Então, ó.
Vamos um negócio aqui, vamos ver com essa criança. Essa criança que tem aquela do baixo, eu falei que pode ser coisa de robô. A versão japonesa é boa. Ó. Ah. Ó, normal, a dublagem em japonês. De boa. Olha que veio a nossa audiência. Tava com pessoas. Mas tudo bem, bom que tô com, já contou na média de espectadores. Ó, dublagem japonês é boa. Sim. Bem, vamos montar pra dublagem em inglês. Olha só que coisa ridícula. Vou fazer uma coisa aqui, deixa eu ver. Eu vou comer sashimi amanhã. Eba. Ó, normal. Tá. É, wasabi realmente picante. É verde, exatamente. Eu também vou comer um sushizinho amanhã. Aliás, muito sushizinho. Agora eu vou botar em inglês. Olha só que dublagem podre essa aqui. Pera aí. É por isso que ela disse que eu não jogo Shemu com a dublagem em inglês. É muito ruim. Ué, por isso que eles usam todos os RPG com áudio japonês. Exatamente. Eles fazem um trabalho muito bom. Eu não pobre. Sei o que o povo tem na cabeça pra jogar Persona com inglês. Eu não sei o que tem na cabeça. Opa, tá aqui um negócio. Olha, como é que o povo joga Persona com a dublagem em inglês? Preste atenção. Preste atenção, não, ó. Eu não entendo isso também, não. Eu tô bugado. Peraí, só presta atenção. Olha essa dublagem. Presta atenção. Yeah. O que eu posso dizer? Tipo, eu entendo que o pessoal com dublagem inglês. Peraí, se eu tô falando dublagem japonês. Peraí, só um pouquinho. Olha só. Olha a dublagem dessa criança. Sounds pretty scary to me. Nossa! They attack bad people with their swords. Wow, they are pretty cool then. Não parece que foi o robô que dublou essa criança? What's a top knot? What? What's a top knot? Olha só. They rolled their hair and it's. Huh? You understand? Then. Não parece que foi o robô que dublou. Rolled up. Seu, não tô bom hoje, meu Deus, cara. Não. Fala com você. Com muitas aspas, viu, Torinho? É, muitas aspas com essa dublagem aqui que eu mostrei aqui dessa criança. Meu Deus do céu. Não, Milos. Oi? Tá muito bom. Hoje tá muito bom, é. Com muitas aspas. Rapaz, o Dr. Evil. Ah, não tem jeito. Quando eu fico lembrando, eu fico lembrando do Dr. Evil. Isso aí é. Do laser. Tá velho. Isso para de cair. Para de cair. Bills é o melhor jogo de comédia. Uhum. Nossa, eu chorei de rir naquele filme, meu Deus do céu. Tem algum filme que você nunca ficou assim? Ah, deixa eu ver. A do Ace Ventura. Tá de boca destruída. É, os dois que tinha umas cenas que realmente eu chorei de rir. O Diabo Branco. Maquelas. É isso aí também. Não, a parte que eu achei o bico é o de que é o Zivitro zoando. Sabe aquele data show? Sabe como é que é? Ah. No filme das sombras? Sabe que o filme zoando com as imagens. Aquilo ali que foi a parte que eu mais dei risada. Nem quando eu criança que eu fiquei cansado de tanto rir naquela cena. E o do rinoceronte? Qual? Do rinoceronte. Ah, aquele ali do rinoceronte. Aquele foi terrível, meu Deus do céu. E a das bancadas foi aquela dos caminhos de mãe, aquela que. Qual? Sabe aquela cena da das bancadas que tem da xingamento de mães? Ah. Lembra das caminhas da banquilha? Eu sei. Eu curto a praia. Eu curto a praia e o barzinho. Ai. A dança do barco. Ai. E Latrão, bom dia, Flaco de Neve. Só falta aquele moleque, macetado. É, acho que melhorou, né, Tacho? Melhorou. A minha Tacho pode estar de boa. Por enquanto, vamos ver. Quanto que vai aguentar. Mesmo que você fez, você desligou o modem? Sim. Acho que eu tenho que fazer isso aí também, porque senão a internet começa a ficar ruim de novo. Tipo assim, quando eu tava fazendo live do Pokémon Snap, eu tive que fazer isso, porque a internet tava muito ruim. Tipo, tava no vermelho, e uma coisa aconteceu, eu tive que cortar a live em duas partes por causa disso.
Então, que eu não cortei porque eu não fechei a live, só deixei desativado. Ah, mas... sim, tá bom. Tá. Finalmente, hein? Olha só, se conta finalmente com a Chihua. Chihua. Ah, já vai... Ih, a chuva, hein? A chuva. Então não tem mais batalhas. Acabou. O Doni foi a última batalha do jogo. Mas o que tá vendo não acabaram. Vão ficar ainda piores. Eu vou ter que decorar o que tá me vendo com 5 botões. 5. E fica aqui também o Reciclo, hein? Aquele ali também. Não, tipo assim, com controle de boa. Agora o teclado e mouse é muito complicado. Eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que. Quando tiver que entrar na mente, eu vou pegar meu controle. Porque assim, eu me perco com as teclas do teclado. Não, sabe o que é pior? O Televente no controle que você nunca jogou antes. Tipo, já a pessoa tá jogando um jogo de PS3 e você acha que o X na verdade é o botão da esquerda? E depois você. Tá bom aqui. Aqui não foi. Ah, acho que agora a minha internet que tá ruim. A minha tá aberto. Uma coisa engraçada é que hoje são internet. Parece que nossa internet não colabora, né? Ah, enchei rua, finalmente. Vou até salvar o aqui no animalzinho lá. Tá onde aí? É, deu um pequeno travado naquela hora. Não, eu achei essa animação meio tosca, sabe por quê? Ó. Ó, tá vendo, ó, o que não tá tendo física na água? Tipo, não tá. Tipo, não, tá vendo? Parece que um plano, parece um simples plano. Sim. Isso eu achei meio tosco. Finalmente isso, contando os coxinhos, ó. Isso eu achei meio zoado. Minha conta do Ubisoft foi suspensa temporariamente. Não. Vou falar, eu tô numa maré de sorte. Ah, meu Deus, que hacker maldito aí. Não foi hacker não, foi erro de tentativa de entrar na minha conta. Entendo. Nesse caso foi burrice mesmo. É que o palhação do Loki só ajuda quando é na Steam, entendeu, Deus? Sim. Só quando, sobre o Valve Steam, mas direto é... Cara, eu criei minha conta do Ubisoft faz anos. O problema é que o gênio virou miserável. É. Ou de você, já o Loki tá no bando muito. Vou jogar a história do Yu-Gi-Oh! Aqui, que senão eu não vou. Isso aqui nem enfrentar o Sasuke. Eu tenho Monopoly no. Eu vou ter que baixar o jogo no Ubisoft. Oi? Eu tenho Monopoly no Ubisoft. Pra conta no Ubisoft? Sim. Eu também. Eu criei há anos atrás. Na época nem tinha meu PC Gamer. Eu fiz essa conta quando tava jogando Assassin's Creed 2, acho que foi 2009, 2010. Não, impossível. Acho que foi 2015. A Black Friday eu pego o Link Evolution. Mas dá pra gente jogar já. Mas deve ser na Black Friday, tá ligado? Coloca aí, olha, a Shinra. Ó, finalmente o Ryu se contou com a Shinra. Finalmente. Aí, ó. Aí. Finalmente. As DLCs atualmente estão R$2,50 cada uma. Mas a Link Evolution é 45. Não, a Link Evolution. Ah, tá, você vai pegar o jogo. Não, vou pegar ele por causa das DLCs completas, tá ligado? Sim, atualmente o jogo é R$39. Tá quanto o Monopoly? Tá 18, se não me engano. O quê? R$18. Monopoly. Tá na nuvem, né? É. Eu comprei os dois troques ontem. Mas deve estar pra ativar na Uplay ou no, na Steam? Na Uplay. Yeah, Uplay tem um Monopoly. Acho que era na Steam, a Monopoly. Ô mesmo, o bug você pode caçar a tradução pro Shenmue 3. Ele... Oi? O jogo já vem traduzido com o PTBR aí. Uhum. Shenmue 3 já tem tradução direto dentro do jogo. Eu vi. Eu joguei um pouquinho Shenmue 3 ano retrasado. E zerou já? Oi? Já zerou? Qual? Shenmue 3. Esse eu joguei só um pouquinho no início. Ô,
Então, essa parte que a gente tá agora é só pessoal, história, conversa, alguns que também eventos. Porque também evento cruel de 5 botões. Uma pena que a TBG não traduziu o Shemu 2, só o primeiro. Ô, Mills! Oi? Tem um stream que eu sigo, Ibura, que ele tá jogando o Solasta. Que é um jogo baseado com RPG. Adivinha com quem ele tá jogando? O Tag? Não. O Ed? Não. Quem? Neto? É o... Não, é um stream grande. Quem? É o seu favorito. O seu Wilson? Não. O Vilbeira? Não. Quem é? Patrão? O jogo é teu? Ah, com esse vizinho! Caraca! Sim, nossa, com esse vizinho! Nossa, que honra! Nossa! O jogo é teu? Você paga pra ter o jogo? Caramba, aí sim! O cara tá jogando Solasta com o Smizinho, na moral, mano. Não tem como, eu já sou ser humano, sou um japoneião. Falando, o fone tá travando, saindo, dentro da hora, velho, não sei porquê. Será que o dispositivo tá ruim? Não, isso que tá... não sei porquê. Opa. O teste ficou ruim? Pessoal, me escutando? Vocês estão me escutando? Estamos. Tá. Porque às vezes quando der uma voz robótica, esse internet tá ruim. Mas 3 dias pra chegar no vilarejo. Vai andar 3 dias? Esse é 4 dias. 4 dias que é mais curto do que os outros. Será que vem de zero, com certeza. Coloquei no 2.0, vamos ver se resolve. No 3.0, aliás. Será que funciona? Eu sei que sim, né? Agora é só cutscene e toalha fora, né? Não, eu tô vendo aqui, João. Olha aqui. Tesco. No dezembro caiu, nossa. Ah, sim, tá. Pelo que eu passei aqui no mostra, qual o teste tá ruim? Isso é do... Não, e o pior que você não passou, também tava assim, no Godrais. Acho que é o Karma e o teste de jogo. Não sei. Agora é só casino só, né? História, né? História. O jogo em si acabou, né? As batalhas acabaram. Não, na parte da gameplay acabou, né? Tem mais coisa, vai ter mais coisinha, vai ter mais coisa que também evento. Pessoal, só viaja até o vilarejo. Que onde acontece o Shemu 3. Deixa eu ver. Daqui de exódio podia ser muito bem o segundo aqui. Hanaka. Tá falando da Nozomi. Eu acho que vende flores. Tá falando da Nozomi. Esperamos que não caia mais. Flores. Tá bem. Essa parte tá... Tem dia que tá bom, tem dia que tá zoado. Fala, não dá pra entender. A minha também, que é a gente também é zoada. Nozomi é, vou botar como uma velha amiga, pronto. É melhor. Aqui tem parte de RPG, você escolhe o que você vai falar com a Pachinha. Pergunta se a Nozomi e o Ryo eram eram juntos. As perguntas aqui. Quando pode dar. Deixa eu ver.
O pai da Shenhua. Você tem dia pra andar? Oi? Tem dia de caminhada? É, são vários lugares diferentes pra chegar no vilarejo de Bailu. Eu pensei que o jogo ia acabar logo, mas tipo no 4 dias, mas fui ver nós até que... Não, estamos bem longe. Agora ficou RPG mesmo, que é muito focado em muita em conversas, diálogos e tal. É que eu tava vendo de coisa boba, tipo você pula de pedra em pedra e se errar, de cima você cai. Mas tem partes que são perigosas pra caramba, se você errar, tipo você tá numa ponte, se você é um ponte de pedra, se você errar, o rio cai. E volta da onde? Não, como no Shenmue, se você fracassa, você pode tentar de novo, sem nenhuma punição por isso. Mas no Resdrivo, se você errar, você morre. É. Aqui é cruel. Vamos pra adiantando? Uma travada aqui. Aqui não, aqui tá de boa. É, então foi uma internet que ficou ruim. A minha fica ruim quando fica vermelho, né? Não ficou vermelho. E como é que tá os quadros, Pitos? Perdi 286. Ih, o internet tá ruim. Ih, quanto é meu evento. Espero que a minha internet... Ih. Pô, veja, vou dar um. Ah, tá. Ué, pode funcionar meu controle? De novo. Tá. Peraí. O que tá acontecendo aqui? Ué? Peraí. Isso aqui disparou de novo? Ó, de novo. E fica disparando sozinho. Ih, caramba. Esse meu controle tá muito. Não, o controle de multibus de Bluetooth tá com defeito, eu acho. Deixa eu ver de novo aqui, se ele voltou. Você vai tocar o dispositivo Bluetooth? Eu vou mudar de. Eu vou tocar de entrada. Tá difícil assim. Se voltou. Aí. Não foi? Ué? O que tá acontecendo? Rapidão, deixa eu tirar uma dúvida aqui. Deixa eu ver aqui se tá ruim. Peraí. Aqui tá funcionando direitinho. Deixa eu ver. Agora sim, vamos continuar. Até os sons mudaram no que tem no evento. Acho que o botão. Pera, botão A ou. Ah, até que tá fácil aqui. Espera que pare de travar, por favor. Pode travar a internet. Nossa, minha internet que é mais braba que a sua. Esquerda, direita, eu acho. Seguindo a lógica, esquerda, direita. Viu que o som mudou? Watch your step. Calma aí. Ih, apertei o botão errado. Oh, para de cair, internet. Por conta do Mock. Tudo certo. Eu vou aqui também, mas... Qualquer coisa... Eu vou que eu posso dar... posso pausar a qualquer momento. Direita. Eu tô seguindo a lógica mesmo. Deixa o botão A, né? Deixa eu ver se é isso. Ou te pede pra cima o A. Botão A, X, beleza. Tá safe. Quem desce desse combo, né? Bom, se for jogar no emulador de Dreamcast, aí sim. Pausei aqui pra... Ah, não deu... Ah, tá. Pô, ainda bem que você consegue pausar.
Mas a Tete não tá colaborando hoje. É. Já tá assim faz muito tempo? Quê? Tá muito tempo assim? Não, desde hoje. Coisa, eu ligo pra lá de novo. É. Ele tá cansado. Não tá cansado. É, ele vai ter que dormir, hein? Tem uma pequena tarefa daqui a pouco. De novo. Opa. Tá, bem rapidão. Deixa ele parar de travar. Vai pra cima, quer apostar? Ah não, X, tá bom, tô bem. Caramba, tá difícil de vir um episódio. Eu demorei. Caramba. Saiu? Agora tá normal. Normal. Aí. Direita, esquerda, direita. Direita. É meio lógico. Pode cair, vai. Pode cair, Ted, por favor. Tô encontrando o Mock. Calma. Esquerda. Esquerda, óbvio. Pode cair, por favor. Bom, aqui tá no mal por enquanto. Vamos ver. Esquerda, direita, esquerda. Aí, vou ter pegadinha. Oh. É. Ele já tivesse como. Tá bom. Tá, tá bom? Tipo. Ah, não, não foi. Acho que acabou. Vamos ver. Mais outro lugar. Já pensou um lugar assim na vida real? Muito, né? Isso é muito bonito. Verdade, precisa de 3 sangue pra conseguir o Exódia. Jogando Yu-Gi-Oh? Sim. Sim. Eu joguei do PS1 anos atrás. O do PS1 seria bom mesmo. É. Pô, o jogo é mais difícil pra caramba. Mas depois que você pega a mãe, fica fácil. É, mas você tem que curar só aquelas fusões. É. Mas um dos duelistas do Elis dando Exódia, sacanagem. Cara, é sacanagem usar Exódia. Cara, eu tô perdendo demais no pé da papel tesouro, que é isso? Mesmo assim, eu ainda consigo ir primeiro. Caiu. Deixa eu ver se funcionou a porta. Ah, tá. Sai aqui. Tá indo pra cá, vamos embora. Caramba, hein? Tá. Eu pausei. Depois você pode pausar nas cutscenes. Acho que é. Aí, ó, apertei. Esquerda, direita. Esquerda, direita, acho que é baixo, né? Viu? Sai aqui, para. Sai aqui que para de travar. Tá bom. Tá. E meu fone eu queria que parasse de morrer, mas infelizmente não deu. Direita. Direita. A minha impressão ou tá ficando mais escuro? É assim mesmo, porque. Opa, apertei o botão errado. Não, assim, não, não, mal. Tá escurecendo mesmo no jogo. Um lugar pra passar a noite. Eu brinquei. Como pode?
Big Time Event de brincadeira, fala sério. É, exatamente. Até o som tá diferente. É, isso é correndo, hein? Tá acontecendo. Ah, de boa. Ah, de boa. Máquina de mariposa de 3.500 de ataque. Eita, caramba, que ataque forte pra caraca. Tchau, mariposa. Isso, responde. Pronto, caverna. Ah, bem, anda pra cá, bem. É, a brincadeira é longe. É mais perigosas por aqui. Eles não vão parar não? Da noite? Eles vão andar durante a noite? Não vão parar. Onde vai ser? Vai ser numa caverna. Acabaram. Nossa, pra época, né? Os lembros eram bonitos. Isso é Dreamcast ainda por cima. Usava um CD mais fraquinho. Não era nem DVD, era CD. Menos armazenamento. E se o Dreamcast usasse DVD, será que ia ser melhor? Isso eu não sei, porque o disco que usava era um disco único, feito apenas pelo próprio Dreamcast. Era um chão, acho que GDU, alguma coisa assim que tinha, acho que mais, acho que é 700 MB de armazenamento. Eu lembro que tinha um jogo de RPG no Dreamcast que, é, normal, é um disco só, usando esse disco especial do Dreamcast. Aí, quando eles fizeram o desbloqueio, você tem que usar dois discos, e os discos... Porque o CD comum, ele tem um armazenamento inferior a esses discos feitos apenas por Dreamcast. Na época eu queria comprar esse disco do Dreamcast virgem, só que eu nunca achei. Que sabe, né? Porque porque eles meio que burlaram o sistema do Dreamcast para poder rodar jogos em CD. Tipo CD comum. O que é a carta mais forte do jogo? Feijão. Um pouquinho de sobrevivência. Tem uns galhos aqui. Não sei, Guitar, não tem que fazer o que tá evento de novo. Ih, não tem como salvar. Eita. Aí, tem até que foi de boa. Vem, eu quero pegar esses galhos que estão aqui. Pega, você não pode correr. Só andar. Ih, caramba. Ele vai... Tá saindo aqui. Sim, isso eu quero fazer. Eu quero pegar os galhos. Como é que pega? Eu quero pegar os galhos. Nossa, por favor, veio. Vamos ver. É tão simples. O que eu vou fazer aqui? Peraí, eu quero pegar os galhos. Como é que faz? Acho que o tempo se congelou, né? Deixa eu ver. Não congelou. Pronto, peguei. Perfeito.
É, vamos pegar mais. Mais galhos. Mas... é, a jogabilidade do Shimu é meio zoada mesmo. É meio zoada, porque você, pra você pegar o item, você tem que ser igual LT pra ficar a primeira pessoa e descer, tipo assim. Eu vou te mostrar como é que é. Ó. Você tem que apertar o LT e ir pra baixo pra poder pegar o item no chão. É mais fácil de você chegar perto e apertar o botão X. Então já pegou o suficiente. E tem mais inimigos? Acabou. Agora só que o time event. O Danilo foi a última batalha. Será que não dá pra dar save? É. Por enquanto, depois dá pra salvar. A mostra verde do Rio. Pronto. Já foi suficiente? Aham. Uhum. Então vamos pegar mais. Vamos pegar mais galho. Eita. Travou aí? Não, de boa. Tipo, não, travou. Por enquanto. É, agora tá do mal. Até agora não travou. Só quando é que tá meio evento. Só pra zoar, só. É, a apresentação vai de propósito, né? Tipo, começar a ficar zoada bem na cutscene. Não, pior vai ser que eu tava vindo de comando, com 5 botões. Aquilo ali vai dar um trabalhão. Não sei se o Shimu 3 também tem esse aqui também, Vente. Se tiver, espero que seja mais fácil. Vou pegar mais. Isso aqui é um galho difícil, meu amigo. De novo não, o quê? Deixa eu ir embora. Resolução tem uma caída feia aqui. É porque eu entrei. Ah, tá. Pegando os galhos aqui. Tanto que para de travar. Só trava quando não deve. É, exatamente. Meu controle também. Despagando na hora. Setindo aqui que também vende com um Donil. Eita. Cruel, hein? Maldade. Eita. Vou pegar mais galho aqui. Será que é o suficiente? Vamos ver. Tô com medo que eu tenha minha mente de 5 botões. Chegou back. Bom, já pegamos o suficiente. Vamos lá. É, só diálogo. Não é o mesmo lugar que a gente da outra vez? Oi? Não é o mesmo lugar da caverna que a gente veio da outra vez? Não, essa aqui é outra caverna. A outra fica na vilarejo Bailu. Pronto, agora sim, o suficiente. Nossa, pegar mais? Vou pegar mais, hein? Pra mim? Enchim, mano. Tá abusando já, hein? É. Vou ter que fazer uma fogueira bem. É. Muita madeira, hein? Quer Olá. Sentar? Pega a Julina. É. Vai ser... Tem a esquerda. A direita. Seu? Direita. Tá, deixa eu ver se... Peraí, rapidão. Deixa eu ver se eu acho aqui. Peraí. Oh, começou a travar. Essa montante tá ruim? Ah, achei. Sacanagem, você tem que. Você igual LT e ir pra baixo pra pegar o galho. Vamos ver se precisa pegar mais. Acho que é back. Pronto, acho que acabou. Oi, já explodiu tudo já. Ah, pronto, já tem o suficiente. Arigato. Agora a gente vai conversar com um dos amigos dos três amigos do Rio. Aliás, acho que 3 ou 4, se não me engano. Vamos ligar. Estamos que pare de travar. Uhum. Só trava com quando não deve. Ah. É. Tentado, filho, né?
Chumi. Vou falar de você. Liu já me diz até já logo. Hong Kong, Puyang, sim, contamos. Quem é essa pessoa? Badistayo. Ah, vou mostrar a foto da minha chata pra Xinhua. Ó. Oh. Bonita mesmo, né? Mestre, exatamente. Ih! Olha, toma cuidado. Eu ia pular o diálogo, mas acabou pulando antes. Ansioso. Eita. Fique com calma. Não, tipo assim, eu queria pular o diálogo, mas eu acabei pulando a cutscene. Ei, ela tá com fome. Não tinha gás de gigante. Ah, faz isso não. Comer com ele não, pelo amor de Deus. Ah, não. Pô, isso tá falando de mim. Pô, sacanagem. Eu falo, eu vou fugir de você. Você quer comer com ele? Vai embora, bicho. Vejo você agora. Vai embora! Vai embora, tchau. Sai correndo. Vai embora. É. Viu como que é? Sacanagem. A Gibbs foi uma é completamente diferente. Eu não sou. Uma coisa bacana é que o vilarejo de Baldur não é tão pequeno assim não, como eu imaginava, quando eu joguei o Shenmue 2. Grande, eu pensei que fosse bem menor. E na escola. Prova. Eba, agora posso falar dos nossos amigos aqui. Quando a gente fala, o que você acha melhor? Agora mesmo. Tem uma foto da Nozomi aqui. Nozomi, meu estimular no porto. Se pular com assim, eu te bato agora. A última. São muitas. É. Aí, olha. Exatamente, que foi sequestrada dos Mad Angels. Exatamente. Tipo assim, o Yoto fica com o Nozomi porque não quer trazer o Nozomi para os problemas do Ryo. Exatamente, foi para o Canadá. Vila de novo? Eu tenho que fazer isso. Isso vai acabar depois. Vamos ver, Mili. Vamos ver se pode falar de outro amigo do Ryo. Ah, deixa eu ver. Tom. Eu gosto muito do Tom. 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 Estados Unidos, América. Engraçado. Pra escola também? Sim. Cachorro quente, que saudade do Tom. Cachorro quente. Muito, eu adoro o Tom. Ah, é de cena aquele ataque do Tornado Kick. Eu adoro aquele ataque. Estamos nos Estados Unidos. Vamos falar do Goro agora? Minato de Siriata.
momento. Ele tá fazendo um idiota no início. あの時に家族のフラドを。うん。ゴロは調子者だった。どんな風に態度がすぐに変わるんだ。俺もいつの間にか兄貴って呼ばれる。兄貴、exatamente。面白い人。ゴロには港で荷物を運ぶ仕事を見つけてもらった。ええ。あ、明日分くんぴじゃ。これ、それ頼むのけ。うん。 Tá comendo o quê? Yeah. Oi? Dono. Pipoca? Eu vou comer daqui a pouco também. Bota mais o Gizan e o filho do Master Shen. Shen, Chief! Yeah. Master Chief é foda. その人は今日本で俺を助けるために怪我を負ってしまった。俺のために、あいつが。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 その人は今日本で俺を助けるために怪我を負ってしまった。俺のために
Eu acho que vai ver mesmo, porque... É, é, vamos ver, acho que vai ter muita gente, vamos ver. E a foto, ó, ó. Foto, foto cada 5 segundos. Você me sabe, né, que eu tô falando, eu né, Max? Um flash. É, exatamente. Tem uma vez que eu fiquei, acho que quase uma hora no mesmo lugar. Mas eu gosto, sabia? Eu amo. Isso é uma coisa que eu mais gosto do meu Full Switch, é a pessoa tirar foto, zoar, conversar e tal, sabe? Pra mim é gratificante e divertido. Aí, ó, a música. Deixa eu ouvir. Oi? Deixa eu ouvir. Ah, tá. Já tem hora da manhã e ninguém dormindo. É. Nossa, que lindo. ごめんなさい。起こした?いや。今の歌は村に古くから伝わる歌。ハッカソンに?ええ。村には古い歌もたくさん残ってる。その歌の意味は?ケイリンの風景を歌ったもの。雨上がりにケイリンの山々がきらめいて、きれいな水が泉に湧き出てくる。その泉が渓水泉の源よ。 渓水泉って、凌が私を助けてくれた川。ああ。夏になると、澄んだ水のほとりにホタルがたくさん舞う。だからホタルの川、渓水泉か。そう。シェファー、そろそろ変わろう。ありがとう。 Dia seguinte.
Viu assim, dá pra salvar. Yo, mite. Kawatta katachi no yama bakari da na. Demo, kirei de shou? Ah. Sansei tte iu no. Sansei? É. Yawarakai kyokusen o motta yama. Shou ga. Tá, peraí. Pronto, aí. De boa, hein? É, agora sim. Nossa. Agora sim, podemos continuar. Vamos lá. Posso? Progresso. Senfa. Nani? Deixa eu perguntar aqui. Ela é japonesa. Conna ni yamamichi wa aruku no wa zuibun. So. Ryou no sodatta tokoro ni wa donna yama ga aru no? Yama ka. Onde? Onde? Nihon ni wa Fujisan toyu kirei na yama ga aru. Nihon. Vai na floresta. Que país? Lá na China. Na China. Não na China. Não é Hong Kong, é outro lugar. Um lugar da China. うまく言えない同じ森に暮らす者はきっとここ心がうんシェンファー何ってもっと聞いたんだけど風風ああシェンファーは風の向きで雨が分かったんだろああ風の向きや湿り気で天気は分かるじゃあ、昨日森でシェンファーが言ったあの時は湿ったに雨雲が近づいている兆しそんなことがわかるのか風だけじゃない雲を見ても雲ええ雲空にもやがかかったようなおぼろ雲は雨を呼ぶ雲小さく連なったイワシ雲は彼の知らせええそうか雲がtipo, é... remédio de gringa é xarope. Ah, yeah. Hakkason wa kochi yo. Hayaku ikimashou. Vamos lá. Senfa. Nani? Yama o kudatteru yō dakedo, Hakkason ni wa chikazuiteru no ka? Ee, so. Sou ka. Kono yamamichi sae nukereba, tadori tsuke sou da na. Un. あと一つ山を越えればそうかええもう使ういや、大丈夫だ、ダメだ、ダメだ、もう山道には慣れたでしょちょっと待って早くなきゃいいねそうだなうん、でも山は登りよりも下りの方が歩くのが難しい足元にわかった昨日の雨でまだぬかるいいから、たしかペドキットのイベントえい A gente fez pra cama. Não pra falar. Valeu, vou lá. Isso aqui eu sou. Tá, vamos continuar então. Aí tava bem na hora do que tá me perdido, pessoal. É. Ou trava ou meu controle e disparia sozinho. Ih, caminho bloqueado por causa da chuva. A chuva de ontem. Ih. Ó, não falei que era. Ó. Ih. Ih, aí complicou, hein. Primeiro está sofrendo pé do controle e eu estou sofrendo pé da fonte. Eita, tudo envolveu do dispositivo do Tuf. O objetivo do Bilus é 5.0? É, 5.0. Eu tenho a pet aqui que infelizmente não é 5.0. Eu quis jogar alguns jogos nele. O iPad é mó velho, até que 2010, se eu não me engano. É, apesar de ser antigo, ele tem rede 5G. iPad?
É o iPad Nano 2. Minha mãe ganhou do meu pai lá em 2010. Eu consegui usar ele, eu consegui usar uma versão mais antiga do iTunes. Ô, eu tô achando que é o fone, cara. O microfone, aliás. É? Tá dando conflito? É, eu tirei o microfone do fone e ele funcionou. Aí o fone voltou a funcionar na hora. É isso que aconteceu comigo também, que eu não tô usando o fone de ouvido e o controle ao mesmo tempo. Aí no caso eu tô usando meu headset que é com cabo USB. Não, aí é, só... é o microfone do meu próprio fone, né? Ah, sim. É que o meu fone é Bluetooth e o microfone ele é removido. Vamos ver, você continua dando esse problema. Poxa, 6 anos de idade tá. É uma pena, né? Mas doou bem, nossa, 6 anos é um tempo muito grande. Nem sei se meu fone de ouvido vai aguentar tanto tempo assim. Caramba, pior que eu não tenho como comprar outro, cara. E esse fone. É, esse aí é top de linha. Eu queria outro desse, se eu tiver que me desfazer desse aqui, eu quero um outro do mesmo nível, não quero nada pior. Não. Ah, imagina, nossa. Tem alguma reset aqui que eu tô usando aqui. Isso aqui eu não quero tocar, não. O problema é que o meu headset descascou completamente aquela parte dos aros. Eu tive que descascar ele completamente por causa disso. Eu queria comprar outro, mas não consigo achar um que seja compatível com o meu headset. Tem o DapShell. O DapShell é bom. O 581. É. O que eu tenho. Agora já tá, não sei, 681 já. Mas me incomoda aqui que virou um labirinto na floresta. E vem com dois pads. Pra você tocar, quando se descascar. E também você pode também escolher a cor, não é isso? Sim, tem 1 milhão de cores. Oi? 1 milhão de cores. É, desse, igual o nosso mouse gamer também, que tem várias cores diferentes. Sim, tem 1 milhão de cores. Todas as cores do LED. Qual que cor? Ele você sempre deixa, eu vi que você deixa sempre a cor verde no teclado e mouse. Sim, porque o meu teclado já é verde. É, no caso eu fico alternando. Eu deixo tudo de várias cores diferentes. Tipo agora, meu teclado tá com a cor azul e meu headset do meu mouse tá com um perfil verde com a luz do W de Wario roxo. O meu pet que usando aqui é da Wario, que grandalhão, bonito pra caramba. Eu não posso nem falar, porque o meu também tá mais ou menos desse jeito também. É. O meu mouse é verde e eu tô usando a cor azul, roxa no. É. No teclado. Nossa, coincidência. Caramba. É a cor que menos irrita a minha vista. É, Eu só alterno mesmo aleatoriamente. Eu nunca uso as mesmas cores ao mesmo tempo. Ó, essa parte que tá me vente de 5 botões, hein? Prepara, eu tenho que prestar muita atenção. Eu espero que o comando seja lento pra poder saber o que eu tô fazendo. Pra machucar os joelhos. Caramba, se prepara, eu tô com medo que o tema de aqui vai ser cruel. Oi, Samuel, tudo seja bem? Bem-vindo. Oi, tá? Obrigado, tudo bem? Valeu, seja bem-vindo. Tchau, Samuel. Ei, oi. Peraí. Oh, droga, errei aqui. Peraí. Droga, peraí. Vou tentar de novo. Uma coisa engraçada é que outra atravessando, atravessando o chão. Tá de novo aqui. Ah, não, vaso morfina. Eu tô falando que a tética não tá, é cruel pra caramba, começou a travar. Será que a minha tética tá ruim? Minha tá verde. Ah. Tá verde? Ih, acho que minha tética ficou zoada. Não sei porquê, sempre que a minha tética fica zoada, sei lá. É, não, essa aqui foi minha. Travou, tinha travado. É, esquerda, direita. Esquerda, direita. Não, travou. Travou na hora. É que você perdeu a esquerda duas vezes, eu vi lá. Travou na hora. Travou na hora certa. E pessoal, travou na hora certinha do Kita Mevet. Esse é o último que tá em evento? Não, vai ter mais. Eu falei que são 5 botões. Eu apertei o botão A, É, você apertou o direito. É direita, esquerda, é esquerda, direita. Tá, deixa eu estar de novo aqui.
Isgandieta X, dá. Será? Vamos ver se é isso mesmo. Quero ver. Será? Não, é só A. Esquerda e direita A. Esquerda e direita X. Não tem X. Tem sim. X. X, A. Eu apertei o botão A e não foi. É o X, A. Acho que é. Eu apertei. Deixa eu ver com calma. Eu tô falando que essa parte é chata? Só vou fechar um... Aí. Ah. Qual tá certo? Aí, olha. Eu falei que tinha X. Próximo. Ponto. O X foi ele que apertou. É. Próximo. Eita. Tem azul? Vai ter mais. Tem mais quatro. Tô ferrado pra caramba. Não sei porque eu tô mal assim. Tipo, quando eu joguei na época não foi tão difícil assim, sei lá. Porque não tava oscilando. É, na primeira vez oscilamos na hora, mas dessa vez eu vacilei mesmo. Foi erro meu mesmo. Essa vila, hein? Caramba, hein? Mas é longe. É, a perna, assim, tá aqui de casa. É longe. Longeão pra caramba. O que ele vai fazer lá? Oi? Ele vai morar lá agora. Era, passar um dia de visita. Enquanto a caverna onde que vai ativar aqueles dois espelhos de dragão pra e de fênix. Pra passar tudo dentro do jogo. Exatamente. Vamos ver. É. 9 da manhã e 9 da noite aqui, caramba, já, hein? Pra você. Uhum. Os olhos estão 5 cuidados. 5? 5? Dia, 12 horas. Não, nota de dia e que tá de hoje? 9 horas da manhã lá e 9 horas da noite. Então, 12 horas fuso horário. Exato. É, exatamente. Segurança é perfeita. 12 horas fuso horário. Coincidência, né? Muita coincidência. Tempo real. Literalmente real. Tempo real, real. Sabe um jogo que é tempo real, real? Pokémon da segunda geração. Tá na hora de chorar. Na hora de morfar. Na hora de chorar. É o mesmo padrão. É o mesmo. Tá, deixa eu prestar atenção lá aqui. Lá no Twitch, Milos. Olha no Twitch, rapidinho. Tá, primeiro, esquerda direita. Eu vi, esquerda direita. Ainda bem que não bota lá aqui, não bota lá atrás, né? É, meu jogo é generoso. Peraí, calma aí. Eu vi. Esquerda direita. Esquerda direita. É esquerda do vi direita. Tá. E por que não continua atravessando? Só e continua. É. Uhum. Meu Deus do céu, peraí. O Vex tá horrível hoje. Aê! O quê? Ponto, dessa vez puxando. Esquerda direita, ah, direita, esquerda. Ah, é que era invertido. Depois do A. Exatamente. Agora presta atenção. Sei lá, eu não consigo. Sei lá, cara, mas sei lá, controlado. Tem mais 3. É uma coisa que eu não entendo, eu não consigo prestar atenção contra o live, sei lá, esquisito. É o delay. É. Não sei lá, é distração. Mas é mais distração. Bom que nosso. O quê? Nossa média de espectadores ainda tá grande ainda. É, deu quanto? 4 agora. É, ah, tá. Tava com 0 até agora. É. Nós lembramos que na época como você fazia level era sempre 3, 2, 1, 2 e 3 no máximo. Pronto, eu consegui colocar todos os jogos. É. Aí sim, mano. Eu nunca imaginei. Nossa, eu fiquei mó feliz quando eu consegui minha afiliação. Preciso adicionar essa daqui no Uplay. Tem jogo na Uplay também. Uhum. Eu acho que eu tenho que na Uplay. Depois eu dou uma olhada. Grande, né? Labirinto florestal. Haja caminhada, hein? Haja trilha. Haja um monte pra caramba esse lugar, hein? É. Haja trilha, hein?
pô, longe do segundo nordeste, isso aqui tá certo? É onde bate as botas. Aham. Uhum. Então, pro caminho mundial? Tá na volta? Finalmente. Não, nem volta não. No caminho certo agora. Boa. Água potável. Ah, eles usam água potável mesmo. É, legal, né? Pô, meu último house fica de um poço. Estamos com 460 seguidores, né? É, aí sim. Também. Eu tô com 180. Acho que 170, 181. Depois eu dou uma olhada. Eu só imagino como é que é vilarejo na época que não tinha o Shimu 3. Eu vou montar um deck que o Sasuke gosta muito de jogar contra mim. É. Aí tem que ser, né, Sasuke? O primeiro deck do mestre aqui tem que ser. Tem como ser outra coisa? Mas vai ser? Não. Vigilia. Ih, perdeu. Não? Não? Tá certo? Cara, não teve a bifurcação. E uma carta pra buscar a última polimerização do deck. Agora eu tô com 3 polimerizações na mão. Se daqui. Anote o Shinji Berrio. Vamos dar uma olhada. Por que perdeu se fosse ter que ir ou não? Se a gente tá indo pra lá? Não, tá certo. E se colocasse no gol? Ah, acho que ia chatear ela. Eu nunca escolhi Donnie Go, então. Vamos ver. Como é que é a vila de Bairro? O japonês é Bairro. Ah, não, é chinês, então é Bairro mesmo. usa esse ataque no Inuyasha. Se não me engano, raposas e também guaximas também fazem isso. Só isso a gente vai jogar o jogo do Deus do Inuyasha. Lembra você fez o detonado dele há uns atrás? Desbloqueei o Total Sai. Ou desbloqueei a Inabe também. O Total Sai. Nossa, já pensou um Gassin? Nossa, vocês viram um Gassin na vida real, nossa. Foi um pouquinho lá em Olamba. Nossa, Olamba é uma cidade muito linda, meu Deus do céu. Pena que pra morar lá é muito difícil, lá é tudo muito caro.
amarela. Muita coisa. Igual RPG mesmo. Muito texto. Eu passei por isso nos Xenogears. Xenogears é muito pior porque... E um jogo só de corças. É. Eu acho que tem. Não, mas Persona tem muito diálogo, hein, Loki? É, eu vi como é que é muita coisa. Eu gosto. Não, isso porque você viu o circo. Você faz pelo menos 160 horas se você ouvir os diálogos. E os diálogos tudo e for fazer 100% do jogo. É, eu já tô acostumado. Já tô acostumado com diálogos longos. Se você fosse fazer 100% vendo todos os diálogos certinhos, você demora até mais. そうね。言い伝えはいくつも残ってる。じゃあ、白い鹿が守り神というのも。どんな話なんだ。ずっと昔に秀吏が続いて、そして村が炎に囲まれた時、白い鹿が。その白い鹿は村人たちを山奥の泉に。泉に？そう。その泉のおかげで。それで 村の木を救ってくれたって。不思議な花。村の人はみんな。ここ。私のパッチビン・ペリングはあの、でも。不思議な形の木だ。これ、なんかで食った目は便利だけど、これ、確かに、これ、うちも。雲。多分、フォームで、じゃあ、枝が雲の足みたいでしょ？え。そういえば、似てるな。村へ帰るとき、 この木が見えると少しほっとする。え？発火層への道はここでちょうど。Adivinha metade do caminho. Metade do caminho. É? Já chegou na metade. Ainda? Caramba. É. Longe. Eu falei, longe. Quatro dias que é só isso. É. Não, brincadeira não. Longe pra dedão. Vamos salvar aqui de novo. Fazer tudo de novo aqui é caixa agora, sei lá. Nossa, a gente vai salvar agora e ia perder 19 minutos. Vamos ver o que pode falar. É realmente não. Acostumado a andar. Ah, tá bom. A gente pode falar aqui enquanto chover. Vamos do caminho. Mas não tem ninguém para. Não encontrou ninguém no caminho. Eu vi bem escondido. Um japonês numa vila super escondida no chino.楽しくないのに。
A animação não é brincadeira. Acho que é caminhada, hein? Pra... É bem que o luta a animação, então ele diz que tá de boa. Falou que, tem, que a animação é lutar, é mais cansativo que andar assim. Então, você tá aí sem comida? Oh? Tem animais pra esse nome aqui. Tinha lobos. Ih, lobos e ursos. Ih, caramba, perigoso, hein? Tá com medo deles? Não tô com medo. Nada perigoso acontece. Ataca, se não ataca pessoas, tá bom. Agora, e os lobos? Atacam? Ah, é. Cara, tipo, um filhotinho de ursa é coisa. Exatamente, mexeu com um filhote de ursa já era. Aí eu atacar pra proteger. Que bom. E os lobos, será? São perigosos pra caramba? Ih, já se perdeu. Não, a Xion não vai se perder. Outra bifurcação. Exatamente. Já pensou que eu fui sozinho? Se tivesse que achar o lugar sozinho. Oh, acho que isso é impossível. Tem muito povo dos animais aqui. De ursos e lobos. O que tem de bom? Curiosos raposas e... Ah, legal. Gostei. Raposas e guaximins. Uma raposa vermelha, aí sim que eu tô interessado. E se tiver coelho... Com certeza. Uma raposa no perto da sua casa, hein? Vejo. Ah, acho que eu sei onde fica esse lugar. O santuário de raposa, eu sei. Onde tá aquela gatinha mimi no meu Shimu. E logo, hein? Haja caminhada, hein? É. Já pensou a vida real? Aí tem que ter uma mochila grande, cheia de coisa pra comer, pra dormir, pra tudo. É, uma aventura, literalmente. この水は水の色がこんな。あ、これだ。この泉は五色泉っていうの。あ、これです。五色泉。昼頃から夜にかけて、水の水が5つの色に変わるの。だからご色泉。不思議な泉だな。え、たブロケード、タグ。髪の毛だけ基本ボタンとるでしょ。な、なんだとせち。見て、りょう。 A água que a cor da água muda 5 vezes por dia. どうして é muito. O caminho é muito grande. Agora é hora de viagem. Falei que tinha no caminho. Você é. Ei, realmente. Oi? Ei, Shinro. Realmente, Shinro. Quando que dá que dá a volta, não. É. Ficamos sem sair, tão de boa. Ah, acho que não vou precisar. Não, tipo assim, eu encontrei o caminho sozinho. Não sei o que eu disse, velho. Nunca perigo. Também que é um lugar bem perigoso. E ele vai sozinho? Não, vai com a Shima. Vamos lá. Aí realmente tem que pegar o caminho. Olha que doido. Olha o tamanho do mapa. Ih, deixa eu tirar uma dúvida aqui, Ana. Vai botar tudo. Já pensou voltar lá pro início dessa ilha? Ia se perder mesmo. Porra.
Aí você volta lá no X. Você volta no X da onde você começou. Vamos ver. Caminho certo? Tem que pegar minha moça dele. Ervas. Fazer erva medicinal? Igual no Resident Evil e o Outer Frame. E aí, você consegue chegar onde a gente parou no Outer Frame? Eu vou ver se eu consigo ver onde a gente parou. Ué, você quer onde? É. Vamos ver onde foi que eu parei. Deixa eu ver. Ah, certo. Não sei, foi. Não sabe se você tá errado. Errado é o caminho. Se eu errado, dá um caminho sem saída. Se fosse RPG, tem batalha aleatória. Já pensou? Pô, porque até RPG tem isso mesmo, que é dungeon. É, exatamente, é algo similar. Porque coisa chata, você tá explorando um lugar grande no jogo de RPG e fica passando batalha aleatória, atrapalhando. É coisa que eu preciso diversas vezes. É uma batida contra inimigo difícil, já pensou? Pior que quem tem que achar o caminho é o Uriô, não é... Tá só seguindo o Uriô. Uhum. Tá no caminho certo. Pessoal. Essa montanha. Tá chegando uma parte que também é bem difícil. Não, é mais ou menos. É só que também de um botão só, não é aqueles de comédia que também que é chatinho de fazer. Peraí, acho que não, deixa eu ver se tá certo. É, tá. Peraí, tava errado. Psiu. Ixi, tá difícil, né? É. Se não é aqui, é outro lugar. Daqui a pouco, quando chegar na próxima parte, a gente salva o jogo e encerra a live. A gente vai encerrar semana que vem, com certeza. A demônia vai jogar o R5. Eu vou abrir minha live também. Vamos ver agora. Vamos ver se tá certo agora. Porque aí igualzinho o Londra, hein? É exatamente, isso que eu me atrapalhei. Ih, tá bom. Isso. Eu tinha foto sem querer. E agora que tem um evento perigoso. Isso é escorregadio. Vamos fazer isso depois de encerrar a live. Então a gente não vai chegar hoje na vila hoje? Não, semana que vem sim. Mas pra adiantando, só vou terminar essa parte. Aí a gente vai... Imagina a vila já acaba o jogo? Tem mais cutscene ainda. Cutscene... Mas depois disso não acaba o jogo? Não, tem mais coisa depois de chegar na Vila de Bala. Tem mais cutscene... Nossa, coisa frouxa. Aí tem isso... Que besteira, é só chegar na... Já acabar. Não? Aí depois a gente faz lá o R5. Eu vou abrir minha live também. Muito cuidado aqui. Com calma. Tem que refazer aqui. Volta falando. Nossa, lembra daquela da tábua? Sim. As tábuas de madeira? Isso aqui é tão cruel quanto. Deixa eu ver. Peraí. Vai dizer que você não sabe se vai preocupar. Deixa com calma aqui. Nossa, quase, caramba. Me pegou de surpresa esse item event. Não, sabe o que é pior? Não dá pra salvar. Caramba, dá um medo essa parte. Não lembro se tem checkpoint aqui. Isso que é o problema. Peraí, isso eu já sei, tive uma ideia. Pronto. Eu vou sentir, em vez de usar o D-pad pra cima, eu vou seguir o RT. Pra não ter surpresa de que ele tá me atacar do nada.
Nossa, olha só que coisa horrível que eu tenho que fazer aqui. E não tem como salvar, não. Acho que aqui é pro... provação, pra ser bom mesmo, de estímulo. Ai, caramba. Dá de bom no escrito meu evento. Eu pensei que ia errar isso aqui. Não. Nossa, sabe quando sua mão começa a ficar suando? Eu senti isso muito no Cuphead. Quando estava na última parte do chefão. Olha, do chefão. Olha só que coisa maluca. Olha só que. O jogo é cruel pra caramba. Tô falando, ó. Isso aí pra mim é o lugar mais assustador pra mim. Eu tenho medo de altura, né? Eu tenho um aumento de altura. Vamos lá, quase lá. Não. Eu tô de olho. Eu tô segundo. É, vou segurar ele. Eu tô de olho em você, hein? Ah, não. Pita, meu vento. Você tá querendo de comando? Espero que não. Espeia. Não começa, não. Será que vai ser aquele negócio lá? Vamos ver. Espero que o jogo não seja cruel pra eu ter que fazer tudo de novo. Aí! De primeira. Aí! Dois pra cima. Aí, acho que acabou. Tem que andar mais. Isso. Uhum. Aí a gente lá, aí semana que vem. É, quase diz que é só isso, só esse caminho. E só tem nessa parte aqui. A música tá boa, foi os caminhos bloqueados. Caminho sim. Isso, tá. Vou salvar aqui agora. Tá. Engraçado. Conseguimos. Meu bom sono aqui pra cama agora. Prontinho. A gente continua a semana que vem, aí depois a gente vai jogar o Recim. Acho que caiu. Mas game? Ia pra valer. Tô aqui. Uma coisa bem no finalzinho da live. Pois é, bem no finalzinho. Vou ter mais assim. Parece que até a gente sabe a hora certinha pra cair, né? Internet é cruel, né? Até a gente sabe exatamente a hora certinha pra dar pau. É o Tatias Game e o meu controle. Então, eu vou na rádio. Ok. No Tiger, poxa. Ele tá com a pessoa. E eu vou comprar esse folgado, hein? Fala que vem, mas fica. Fala que vem, mas fica no Edão, né? Tô passando um belo AD pra esse filho da puta. Só pra trollar esse bosta. Estamos aqui e amanhã tem um horror. Bom, pessoal, falta o cachorro até aqui e até amanhã. Falou, valeu! Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Falou! Beleza.